Olá, escorpianos, tudo bem com vocês, meus amores? Espero que sim. Essa leitura são para os escorpianos de Sol, Lua, Vênus, Ascendente e é para o mês de agosto. Cadê os escorpianos deste canal? Para vocês que não me conhecem ainda, sejam bem-vindos. Meu nome é Thaís, sou taróloga, terapeuta holística. Prazer em te receber aqui. Para você que está sempre aí comigo, prazer em te ter em mais uma leitura. E já começamos. 3 de espadas. Quem quiser informações sobre leituras particulares, o telefone está na descrição do vídeo. Tem alguém que tá sofrendo muito por causa de você, escorpião. Pode ser você que tá assim? Pode, tá? Também pode ser alguém na sua energia. É preciso adaptar. E as leituras, elas podem estar sempre espelhadas, tá bom, gente? Eu sempre falo isso. Olha, escorpião, tem uma pessoa aqui que tá sofrendo muito. Tá sofrendo muito por causa de você. É uma pessoa que tá muito arrependida. É uma pessoa que tá lamentando não ter aproveitado a oportunidade enquanto ela estava ali. Gente, essa pessoa aqui, ela tá depressiva, gente. É uma pessoa aqui que ela tá com problemas emocionais sérios. Não tô exagerando, tá, gente? Eu não exagero, eu sempre falo a verdade. Mas aqui não é exagero. Eu tô falando de alguém aqui, então assim, escorpião, você vai saber se é você. Se você não está nesse estado emocional aqui, não é você, é alguém na sua energia. Ou se você acha que não tem ninguém assim por você, então é porque é preciso soltar a mensagem, em algum momento vai ter uma leitura pra ti, tá? Então, escorpião, tem uma pessoa aqui sofrendo muito, tem uma pessoa muito amargurada aqui, ó, sofrendo que perdeu uma oportunidade, pensando que você era uma ótima oportunidade de relacionamento amoroso, era uma ótima oportunidade para a vida toda. E aí essa pessoa aqui na sua energia, ela tá muito triste por não ter tomado uma atitude. É uma pessoa assim, olha, eu diria que ela está depressiva, é uma pessoa que está com sérios problemas emocionais aqui, viu? E essa pessoa, ela tá se dando conta, assim, de todas as atitudes que ela teve a vida dela inteira. Porque ela é uma pessoa que se auto-sabota. Ela se vitimiza muito e ela se auto-sabota, né? Ela fica mergulhada, assim, nos medos, nas incertezas, nas inseguranças. E aí é como se essa pessoa que ela se auto-sabotasse. E aí ela se auto-sabotou com relação a você. E ela se auto-sabotou também em outras áreas da vida dela, em outras situações da vida dela. E essa pessoa hoje, ela tá sofrendo muito por você, tá, escorpião? É uma pessoa que tá assim, olha, muito arrependida, é uma pessoa que... Nossa, é uma pessoa que está realmente muito triste por conta de você. Triste por ter te perdido, tá? E triste com ela mesma por ter te perdido. Sentimento de tristeza muito grande. Essa pessoa, ela não tá conseguindo seguir a vida dela, tá, escorpião? Aqui eu tô falando de uma pessoa que ela tá pensando tanto na oportunidade que ela teve com você e perdeu, que ela não tá conseguindo seguir a vida dela. Essa pessoa vai vir falar com você, escorpião. Porque ela tá assim... Essa pessoa tá numa fase muito infeliz da vida dela, onde ela tá sofrendo muito, onde ela tá olhando pra si mesma. Isso dói, gente. A vida tá pedindo dela mudanças. Então ela tá olhando, essa pessoa aqui, ela tá olhando para aquilo que ela precisa consertar nela. E ela enxerga a luz em vocês. É por isso que essa pessoa aqui vai te procurar. Ela quer que você dê a mão para ela.
Porque você, no período em que você conheceu essa pessoa aqui, você gostou muito dela, você sentiu muito amor por ela, você só amou. Você mergulhou nos teus sentimentos por ela, você regou ela de amor, você regou ela de carinho, de cuidados. E essa pessoa aqui, ela foi muito dura com você, ela foi muito rude, ela não soube aceitar o seu amor. Aí agora tá vendo aquela música assim, você não soube me amar. Tem uma música que diz assim, gente, eu não sei que música é essa, nem de quem é, mas é essa frase que eu tô ouvindo, você não soube me amar. E eu lembro de ter ouvido essa frase numa música. E aí, assim, vocês amaram muito essa pessoa aqui, mas muito mesmo, vocês regaram essa pessoa aqui de amor. Essa pessoa aqui, ela não soube receber o seu amor. Ela não soube te amar, porque ela não sabia amar a si mesma. Mas você tendo entrado no caminho dessa pessoa aqui, foi uma forma do universo mostrar para ela que existe amor de verdade, que existem pessoas verdadeiras. Quando você entrou na vida dessa pessoa aqui, olha, ela estava já desacreditada, já não acreditava mais que podia ser feliz no amor. Então o universo colocou você nos caminhos dela para mostrar, ó, existe sim algo bom, existem sim pessoas verdadeiras, existem sim amor de verdade. Essa pessoa aqui, ela continuou mergulhada nos medos dela e perdeu você. É isso que eu percebo aqui, ó. Alguém que te deixou escapar por entre os dedos. E aí essa pessoa aqui, gente, ela não tá conseguindo assim seguir. Ela vai vir falar com vocês a qualquer momento aí no mês de agosto, Escorpião. Pode ser mais no começo do mês, no meio, no final. Eu creio que vai ser, ou essa pessoa vem ali no início do mês ou mais pro final, tá? E aí, olha só. Você tá fechando um ciclo da sua vida amorosa, tá? Dos seus relacionamentos kármicos, né? Você teve aqui alguns encontros que te despertaram muito amor, assim como essa pessoa aqui, mas foram encontros pesados, que você amou, mas só te trouxeram dor, né? Dores necessárias, mas te trouxeram. Então, eu vejo você aqui, olha, fechando um ciclo. E essa pessoa aqui, ela tem necessidade de também seguir a vida dela. Ela tá num processo de introspecção, onde ela precisa reconhecer os próprios erros. Então ela tá enxergando as oportunidades perdidas e para ela seguir, é como se ela precisasse se retratar com você. E assim também você fecha esse ciclo com essa pessoa. Falando a morte. Gratidão. Isso mesmo, gente. Só que vocês estão bem, vocês estão emocionalmente, vocês estão bem, sabe? Desde que vocês encontraram essa pessoa aqui até agora, vocês já mudaram muito, né? Vocês se entregavam totalmente. Hoje vocês estão mais racionais, seletivos, mais responsáveis consigo mesmos. Vocês já eram pessoas muito sensibilizadas, muito sensíveis, espiritualmente falando. E esse lado espiritual se destacou ainda mais em você, desde o período em que você encontrou essa pessoa até então. E é como se uma grande transformação tivesse ocorrido em você. E hoje você tá mais seletivo, tá mais analítico, ponderado. E essa pessoa aqui, ela vai precisar te conhecer de novo. Ela vai chegar para conversar com você, você vai estar completamente diferente, mas ela vai estar igual. Ela vai estar da mesma forma, gente, tá? Por isso que eu tô dando essa volta toda aqui pra falar, pra vocês entenderem. Você evoluiu desde o período que você encontrou essa pessoa até agora. Eu não vejo muita evolução nessa pessoa aqui, tá?
O universo está empurrando ela para que ela reconheça os medos, as tristezas na vida dela que impedem ela de prosseguir. Então ela está fazendo um reconhecimento de tudo aquilo que ela deixou escapar por entre os dedos dela. E é como se ela estivesse querendo recuperar algo, entende? Mas na verdade é o universo que está empurrando ela para ela poder caminhar, para ela poder evoluir. Então, assim, essa pessoa aqui, ela tá numa frequência vibratória muito mais baixa do que a sua, tá bom? E aí a espiritualidade vem dizendo para você não se deixar ludibriar por essa pessoa aqui, porque ela vai falar para você que tá muito arrependida, ela vai falar para você que o quanto tá sofrendo, que sente muito por ter te perdido, vai te pedir desculpas, inclusive. Aí a espiritualidade vem dizendo para você usar o teu lado racional, para você equilibrar muito os dois lados da balança, emocional, racional, e não alimentar ilusões com relação a essa pessoa aqui. Ouça tudo que essa pessoa aqui tem para dizer. Gente, me perdoe pelo chorinho do meu bebê, que ele acabou de chorar ali no fundo. Então, o que a espiritualidade vem dizendo aqui, olha, para você ouvir o que essa pessoa tem a te dizer, ter com ela uma conversa amistosa, ter com ela uma conversa equilibrada, amigável, acolhendo, seja acolhedor, seja acolhedora com essa pessoa aqui, mas que você não se deixe se ludibriar pelas palavras dela, que você faça a percepção da energia dela, daquilo que está por trás e de repente você não está vendo. Porque o que eu vejo nessa pessoa aqui, gente? Ela tá querendo encontrar a luz no fim do túnel, tá? Porque ela tá mal, né? Ela rejeitou vocês naquele período, ela meio que deixou vocês assim no frio. Mas, gente, vocês melhoraram, tá? Vocês sofreram sim, mas melhoraram. Essa pessoa aqui, ela está muito mal mesmo. Então, ela vai fazer uma apresentação danada. Enfim, então assim, não olhem, tá? Não olhem o que parece, enxergue além das aparências, tá? Sinta a situação, acolha as palavras, mas ouça com a sua intuição, sinta com a sua intuição, sabe? Porque é como se aqui, olha, fosse um aviso, na verdade, que é uma pessoa que mexe muito com você. Então você precisa ficar muito atento ou atenta, porque você pode acabar se iludindo com essa pessoa aqui, tá? Então, assim, mantenham aí o equilíbrio entre você e essa pessoa, no sentido de vocês conseguirem acertar, assim, as contas, no sentido de eliminarem o karma, eliminarem aquela grande dor que você sentiu lá atrás, que essa pessoa sente hoje, né? Essa pessoa retorna para isso, para que haja um reparo aí, tá, gente? Só que ela volta ofertando os sentimentos dela. Ela volta aqui querendo estar com você. Ela está muito ansiosa para que você dê uma segunda chance para ela. Então, assim, tudo que eu disse aqui foi para você ser racional e não se iludir, tá? Eu não disse em momento algum que essa pessoa aqui, por exemplo, ela é uma má pessoa, muito pelo contrário. Eu vejo que ela é uma pessoa que tem muitos problemas emocionais, que está se transformando e que começou a se autoajudar. Então, Deus também ajuda, né? Porque quando a gente se ajuda, Deus nos ajuda. Então, essa pessoa que ela começou a se ajudar e o universo está se movendo para ajudar ela está se transformando, está em processo de transformação. Mas essa pessoa aqui, ela praticamente ainda não saiu do lugar, gente. Agora que ela tá acordando. Então, ela ainda é a mesma lá de trás, tá? De 1 ano, ou de 2 anos, ou de 3 anos atrás. Ela é a mesma pessoa. Você mudou ela? Não. Então, é o momento de você analisar com racionalidade se você quer essa energia na sua energia. Porque você vai ter que ter paciência com essa pessoa aqui. Ela é um pouco imatura. Ela tem muitos problemas emocionais. Ela é uma pessoa que se vitimiza muito, tá? Isso aí é fato. É aquela pessoa que vai estar sempre colocando a culpa no outro, jamais reconhecendo que a responsabilidade é dela. É uma pessoa que vai achar que tá todo mundo contra ela e que coitada dela, entende? Então essa pessoa, ela vibra assim, entende? Agora que ela tá começando a sair desse padrão. Só que ela retorna aqui pros teus caminhos, pra você, escorpião, decidir o que você quer com relação a essa pessoa aqui. Porque se você quiser ficar com ela, vai ser necessário
muito amor da tua parte. Vai ser necessário muita paciência e compreensão com essa pessoa aqui, tá? E se vocês não quiserem estar com ela, é momento de ter uma conversa equilibrada, amistosa, para que vocês fechem esse ciclo aqui e eliminem essa dor. Essa dor que machucou o seu coração e que hoje machuca o coração dessa pessoa aqui, né? O perdão. E se for para voltar para essa pessoa aqui, se for para ficar com ela, perdoe. Não adianta vocês ficarem com ela sem vocês se perdoarem de fato. Então tá chegando o momento em que essa pessoa aqui, ela está assim, ó, prestes a te enviar uma mensagem, ela tá prestes a cruzar o seu caminho. Pode ser uma pessoa que simplesmente passe por você na rua e que ali comece uma interação entre vocês, de repente uma mensagem chegue logo após isso, porque é o universo que vai promover esse encontro, é o universo que traz essa pessoa para os teus caminhos, porque acabou que foi gerada uma grande dor entre vocês. Você sofreu, essa pessoa hoje tá sofrendo até mais do que te fez sofrer, viu, gente? Tá retornando aí pros caminhos de vocês. É isso. Tá, diante dessa mensagem aqui, eu vou ver se tem mais coisas. Diante dessa mensagem aqui, para o grupo de pessoas que receberam essa mensagem, eu vou pegar uma reflexão. Para escalar uma montanha, basta levar o essencial. Na vida, a bagagem cheia de supérfluos nos impede de chegar à felicidade. Analise o que é essencial para essa conquista. É isso, olha. Para escalar uma montanha, basta levar o essencial. Na vida, a bagagem cheia de supérfluos nos impede de chegar à felicidade. Analise o que é essencial para essa conquista. Vamos lá. Saber o que mais. Tem mais alguma coisa aqui para vocês, escorpianos. Eita, gente. Um segredo vai ser revelado para vocês aqui, gente. Tem alguma coisa aqui que vocês não sabem ainda, mas de alguma forma vocês já estavam sondando, buscando por alguma resposta, que essa resposta aqui ela vem para te ajudar a solucionar algo. Mas eu enxergo essa revelação aqui, de repente essa resposta, como algo inesperado, como alguma coisa que você pode passar a ver de um jeito diferente. Pode ser que você passe a ver uma pessoa que está perto de você sobre outros olhos, tá bom, gente? Pode ser que você aí passe a nutrir sentimentos diferentes por alguém que já estava perto de você. De repente você começou a olhar para essa pessoa diferente. Houve uma revelação de que os sentimentos que você tem por essa pessoa vão além de uma amizade. Eu sinto que eu tô falando com um grupo de pessoas aqui que estão numa dinâmica de amizade com uma pessoa, ou por exemplo, você conhece essa pessoa há muito tempo, mas agora você começou a olhar para ela com um olhar diferente, tá se sentindo atraída por essa pessoa. Você vai ter uma revelação espiritual muito forte com relação a essa pessoa aqui. Essa pessoa aqui, ela também tem sentimentos por você. Ela vai deixar você perceber que gosta de você, olha. E aí, você esconde os teus sentimentos porque você acha que é platônico, e essa pessoa também. Porque da mesma forma que você passou a olhar ela sob novos olhares, né? Com um olhar mais apaixonado, mais encantado, essa pessoa também passou a olhar assim para você. E aí, como ambos estão guardando isso, isso vai ser revelado aqui isso vai ser revelado para vocês. Vocês vão ter oportunidade de revelar sentimentos. E a outra pessoa também por vocês. Vai ser um momento de troca que vocês vão ter com essa pessoa aqui, onde as forças do universo vão estar conspirando para que isso ocorra. A carta caiu. Ó, coração. Justamente.
um momento bem específico aqui no universo, onde vai haver uma manifestação de amor aí dessa pessoa para você, e você vai se sentir segura para manifestar os seus sentimentos também. Escorpião, é isso que eu tenho para vocês, meus amores. Espero que vocês tenham gostado da leitura. Beijo grande no coração de vocês, escorpianos. Até a próxima leitura, meus amores. Tchau, tchau.